Muito obrigada, mas também muito rapidamente, só gostaria de aproveitar a ocasião para os cumprimentar. De facto, também já nos conhecemos desde há longos anos. Eu, em 2006, estive aqui a discutir convosco as questões do novo RAU, em termos de, era eu que estava por parte do Partido Socialista, portanto já lá vão uns longos anos. E gostaria de, em relação às questões que foram aqui colocadas, acrescentar também, ter a oportunidade de colocar uma questão. É que, de facto, muitas vezes a legislação tem boas intenções, mas não consegue cobrir todos os casos e, normalmente, as diferenças de um território são diferenças assinaláveis também no que diz respeito à matéria do arrendamento e também aos custos e até aos preços, não só do arrendamento habitacional, como também de um não habitacional. É muito diferente em algumas grandes cidades, mesmo pela pressão do crescimento que algumas grandes cidades têm, de outras cidades no interior, em que a oferta de quer de habitação, quer de lojas, existe e a pressão já há muito mais, lojas vazias, casas vazias, desocupadas, e que as questões às vezes se colocam, e isto também relacionado até com o que aqui a senhora coordenadora deste grupo de trabalho, que também aproveito para agradecer a coordenação que está a fazer nas perspectivas transversais das várias temáticas, porque me parece muito importante, porque as coisas não têm só um ângulo de visão, têm necessariamente vários e estas questões são muito complexas, mas também no que diz respeito às questões do IMI, porque de facto não são todas iguais. E a senhora deputada Paula Santos, do Partido Comunista, referiu, abordou de certa maneira isto, mesmo no que diz respeito às diferenças entre Lisboa e Porto com as cidades do interior em relação aos preços das lojas, aos preços das casas e a essa pressão. Depois também foram-nos chegando ao Grupo de Trabalho de Turismo algumas questões e preocupações relacionadas com matérias que têm a ver com a reabilitação, com o investimento e com o prazo para reaver esse mesmo investimento, que naturalmente tem que ser senhorios e inquilinos. Não há senhorios sem inquilinos e inquilinos sem senhorios. Portanto, esta temática já vem de longe e portanto, todos sabemos que tem que estar interligada, procurando o melhor interesse, digamos, de equilíbrio das partes e o interesse comum também das pessoas e dos segmentos mais frágeis. Mas a lei estará adequada nesses aspectos de quem investe ter a possibilidade de reaver o seu investimento em tempo e, por outra parte, quem é proprietário do imóvel também poder estar salvaguardado. E depois só terminava com esta questão que a senhora deputada Helena Roseta também colocou, e agora na parte final, que tem a ver com o alojamento local. E hoje até há uma notícia de uma cidade que, com esta plataforma nova também de... Fala-se muito no Uber, nos táxis, mas também há plataformas para, exato, para o alojamento. E não fazendo publicidade a ela, mas o que é facto é que já está provado que há perda de receitas fiscais associadas a estas plataformas, não querendo isto dizer que nós não temos que estar a par dos tempos, mas também a legislação tem que acompanhar os tempos e ver que o interesse geral é naturalmente de todos pagarem os seus impostos e também de um mercado funcionar da melhor forma, com as ofertas necessariamente que os consumidores pretendam, mas também com os aspectos até relacionados com a segurança, e a segurança também passa por quem está nesses alojamentos,
como é que se tratam essas, quem é que é responsável e com as consequências de quem aluga ou quem arrenda, direi melhor quem arrenda, mas também para defender também quem é proprietário dos mesmos. Portanto, era só acrescentar, porque eu acho que nos outros aspectos, tanto das preocupações que foram aqui manifestadas por vários grupos parlamentares, nomeadamente do PS, com as questões da atual lei do novo RAU, acho a senhora deputada também, Helena Roseta, não é hoje que vamos conseguir fazer essas alterações, mas acho que todos fomos unânimes no sentido de haver aspectos que têm que ser melhorados. Muito obrigada.